Ah, Mutano. Cara, tô muito triste, velho. Por quê, Robin? É que eu tava me lembrando que eu tinha um cachorro, né? Ah. E ele morreu, né? Pô, né? E infelizmente, né? Não tem o que fazer, né? Tudo vai, né? Tudo Ah, sim, passa. né? Sim, não, né? Sim, né? Tô né nessa. Como assim? É que Tá. você fala muito né, você tá rimando, você é o Eminem. Cara. Né? Eu não quero título, não quero vaidade. Não quero Assim. status no meio da sociedade. Você só quer ser você? Eu só quero ser eu. Beleza, tá. É, quem fez isso aqui? Acho que foi a Estelar. Quebrei. Deixa aí, ô! Ah, deixa assim, ó. Ah, boa. Tá. Mutando, enfim, cara. Sei lá, cara. Eu queria, tipo, pelo menos um cachorro, sabe? Eu gosto de cachorro, sabe? São, tipo, Por que você tá olhando lá pra companheiros. fora? Não sei, tô pensando, tô pensativo, porque. Que estranho. Enfim, eu vou. Cara, eu preciso de um tempo sozinho, tá bom? Por quê, cara? Fica aqui. Relaxa, Velho. eu vou escalar a torre. Por que você quer. Cara, que é um cachorro. O cara tá louco. Ai, meu Ai, ai. Caraca. Deus. Enfim, nossa. Eita. Opa, cuidado aqui. Tudo bem. Nossa, eu podia ter um cachorro chamado. Deixa eu ver o nome do meu cachorro. Ele podia ser Batman. Não, mas Batman. Nossa, quanto vidro aqui. Tá, vamos escalar, vamos treinar. Aqui. Aqui. Eita! Aqui. Que barulho é esse? Que barulho estranho. Oxi. Ai, caramba! Nossa, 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 cuidado! Eu não sei imitar um Ufa. cachorro. Ah. Que barulho é esse, caramba? Eu não sei. Oi! Show, droga. Alguém aí? Oxi, tem um cachorro. Tem barulho aqui fora, mas eu não tô ouvindo. Tá, tem alguma. Isso não é um cachorro, literalmente. Meu, tem alguma coisa estranha aqui. Eu não sei se é na torre ou se é fora. Que barulho é esse? É um fantasma? Ah, enfim. Deixa eu ver. Mutano! Oi. Tudo bem? Tu não é um mutano? Ah, sim. É, realmente, isso não deve ser ele. Nossa, tu é o quê? Tu é um cachorro? Levanta mais a cabeça assim, caso fosse sim ou não. Eu não te entendo. Ah! E tu fala comigo, caraca. Tá, eu não entendo tua linguagem, tá bom? Ai, caramba, preciso agredir? Tá, então, o que você tá fazendo aqui? Tu tá sozinho? Tá, teu amigo. Tu deve ser amigo do Mutano, né? Sei lá, tipo, algo assim, né? Porque, tipo. É porque eu. Certeza, porque eu falei com ele, tipo, só ele sabia que eu queria o cachorro. Não, não sei, eu não tô te entendendo nada. Enfim. I love you. Como assim? Tu sabe falar inglês, cachorro? I love you. Total, acho que o cachorro só vai. Vem cá, cachorrinho, se tu me entende. O teu nome pode ser Batman, o que que tu acha? Não, levanta a cabeça que eu não sei, né? Não vou passar aqui, Eu consegue passar, cachorro? não. Que eu faço agora? Não tenho o que fazer, tu vai ficar. Cachorro, tu tem que passar de alguma maneira. Eu não sei como tu vai passar. Cachorro, tu é muito gordo. Vem logo, cachorro! Cachorro, faz o seguinte, faz o seguinte. Procure a portal gank que tá perdida nessa sala aqui e traz ela pra mim. Procura ela aí, sei lá, cheira as gavetas aí. Eu vou esperar. Se tem um bom cachorro, tu vai saber onde tá. Achei, meu Deus, tá cheio de saco. Cachorro, tu tá falando algumas coisas que não faz sentido. Tô desconfiando se tu é o mesmo cachorro, hein? Ah, nossa, bom garoto, caramba. Bom garoto. Enfim, fica aí. E fica. Ó, tu vai entrar nesse portal aí, tá bom? Aqui. Aqui. Opa, aí. Ah, boa. Tá, e vamos lá. Vum. Aí, indo mais rápido. Larga. Deu, tá. Cachorro! Ainda não! Entra no portal! Tá doido?
Aqui, quebrei aqui. E esse vidro aqui que tá estranho. Tá, caraca, o que eu vou fazer? O que, que é isso? Au, au, au. Bolinha? Au, au. Então vai pegar, vai, pega! Hã? Como, como, como? O que foi isso? Cachorro! Tá bem, cachorro? Ai, calma. Cachorro? Eita! Au, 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 au. Tu parece ser um mutano. Não sei por que tu me lembra. Tem certeza que tu não é um mutano? Tá bom, tu não me engana. Tá, vamos brincar então, cachorro. Batman, ó. Pega, pega, tu quer osso? Eu quero você. Au, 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 au. Pega osso então, come. Au. Calma aí, calma aí. Eu vou fazer uma coisa. Vou fazer um plano aqui. E aqui. Opa, ai, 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 não pode cair. Não pode cair. Aqui, aqui, aqui. Escala, escala mais rápido. O mutano vai ver, acho que eu sou burro. Enfim, aqui, boa. Eu vou deixar ele aqui em cima, bem no cantinho. Ele vai ficar com medo ferrado. Aqui. Tá, enfim, depois eu arrumo um portal. Opa. Aí, boa. Boa, aê. Tô chegando, cachorro. Cheguei, tô aqui. O cachorro tá estranho já. Ó, brinca a bolinha, ó, pega a bolinha, ó. Au, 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 au. Tu quer mais? Mas eu já tô cheio de osso. Eu vou enterrar um osso e tu tem que achar onde tá, tá bom? Tá bom. Ah, aqui. Oh! Au, au. Tu nem esperou, caramba. Espera, espera. Aqui vai ser uma boa. Pode ir. Au, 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 au. Procura, vai. Au. Onde tá o osso? Ai, meu Deus, será que tá aí? Será que não? Meu Deus. Ah, tu achou. Boa, cachorro. Au, au. Sabe o que eu vou fazer? Ai, ai. Eu sabia. Droga. Ah, era tão ai, óbvio. Ai, droga. Oi, moçada. Ai. Oi. Não, foi legal da sua parte fingir ser um cachorro. Eu tenho uma coisa pra ti, super legal. O quê? Um portal. Entre no portal. Sério? Entre, vai. E se eu morrer? Não vai morrer, relaxa. Vamos aqui, foi bom enquanto foi o cachorro. Ah. Tchau, fui. Ai. Entra nele, vai. Entra! Eu tô entrando. Ai. Tá bem aí em cima, mutano? Me tira daqui, por favor, Rob. Eu te dou o que você quiser. Ué, se transforma em um bicho aí pra voar. Não é tu que sabe voar? É mesmo. De virar um passarinho, passarinho. Mas tem uma coisa. Eu quero te mostrar uma coisa. Se tu se transformar em passarinho, eu não vou botar pizza hoje. Ah. Entra no portal, mutano, vai. Que portal? Esse portal que tá no chão. Eu te dou pizza se tu entrar nele. Fica assim. Vai, mutano! O que você tá brincando comigo, amiguinho? Ai, meu, tô caindo! Fica aí, eu tô caindo! O mutano tá caindo! Para! Parar? Parei. Tchau, mutano! Ah! Acho que foi. Acho que ele levou um bom dano de queda. Ai, por que você voa, Robin? Eu não voo, cara. É minhas habilidades. Ah, sim. Olha desce isso. Aqui. Eu tô aqui embaixo, olha. Eu não tô mais quero. Rápido do que você imaginava. É, mas ele é babacão mesmo, ele acha que é mais rápido. Onde tá tu? Eu sou mais rápido que tu. Tu quer apostar uma corrida? Não, eu não quero. Vamos apostar uma corrida, mutano. Hoje não, hoje eu não quero. Tá com medo? Eu te dou uma tô pizza se tu ganhar. Não, não quero agora. Tá bom, vai. Pizza de calabresa. Não, de quatro queijos. Pode ser, quatro queijos. A corrida é quem chegar lá primeiro ganha, lá em cima. Não, então pera aí, calma aí, deixa eu me equipar aqui então. Você acha que é só você? Vai. 3, 2, 1 e... Run, vai. Barry, run! Quem é? Ah, Barry. Ah, você ganhou. Cheguei, lutando! Ele ganhou. Me dá uma pizza mesmo assim? Não, sem pizza pra ti, porque tu fingiu seu cachorro. Não, foi legal tu ser um cachorro até. Foi da hora, eu admito. Tá, enfim, mutano, foi... Eu vou te tacar daqui de cima. Acho que tu pode ser cachorro mais algumas vezes, se tu quiser, tá bom? Olha, come. Para, meu, boa, para. Boa, mutano! Tô calma. Brincando. Enfim, ó, mutano. Pra tu ser cachorro mais vezes. Paga! Paga, paga, paga. Uma vez pro sério. Ah, falou, tchau. Tchau, Robin. Ai.
Ai, foi legal o Mutano fazer isso até. Até que foi divertido. E eu tô adorando esse novo brinquedo meu. Caraca, é muito divertido. Mas bom, galera, se vocês gostaram do vídeo, dê um like, compartilhem e comentem. Sério, de coração, muito obrigado pelos likes que vocês estão dando, os comentários e tudo mais. Assim, sério, o canal tá crescendo muito, mas muito mesmo. Sério, de coração, muito obrigado, galera. E bom, vídeo sai todos os dias, 11h30, 2 horas da tarde e 5h30, tá bom, galera? E outra coisa que eu queria falar pra vocês, que a meta dos Jovens Titãs está sendo 20 mil likes. Se vocês poderem deixar 20 mil likes no vídeo, nossa, eu agradeço de coração, sério, galera. Então é isso, muito obrigado pelo apoio de vocês, valeu, falou e até a próxima!